Ainda falando da região sul de Minas, um empresário foi preso durante a operação contra fraudes tributárias no setor de produção e comércio de açaí, realizada na cidade de Varginha. A ação apura a sonegação de impostos de aproximadamente 10 milhões de reais, além de lavagem de dinheiro e extorsão. Bem, a operação Temperatura Máxima foi deflagrada pelo Comitê Interinstitucional de Recuperação de Ativos, CIRA, que contou com representantes do Ministério Público, Receita Estadual de Minas Gerais, Polícia Militar e Polícia Civil. Eles estavam investigando as ações de um grupo econômico com filiais e distribuidores de açaí em todo o território nacional e internacional. Ao todo, foram cumpridos um mandado de prisão preventiva e 4 mandados de busca e apreensão na sede da empresa e também em residências na cidade de Varginha. Também foram cumpridos 11 mandados de sequestro de bens, como veículos de alto luxo, embarcações, moto aquática, dinheiro, ouros e joias pertencentes aos investigados. A medida visa ressarcir aos cofres públicos os prejuízos causados pelas fraudes tributárias. Bem, de acordo com um auditor fiscal da Receita Estadual, Francisco Lara, a fraude é feita por meio de associação criminosa mediante a emissão de nota fiscal, visando obter vantagens com o não pagamento de impostos. A fraude investigada é uma fraude que consistia na venda de mercadorias sem a emissão de notas da respectiva nota fiscal, e também da venda de mercadorias com a nota abaixo do seu valor real, ou seja, comumente chamado de meia nota ou nota baixa.